olhos de minha mãe. Atordoada, eu não conseguia reconhecer o quarto que eu estava dormindo. E a pergunta insistente: de que cor eram os olhos de minha mãe? Eu achava muito estranho, porque aquela pergunta havia surgido há dias, aliás, há meses. De que cor eram os olhos de minha mãe? E até então, tinha sido uma mera pergunta, mas naquele dia tomou um tom acusatório. Então eu não sabia de que cor eram os olhos de minha mãe. E mais estranha me pareceu ainda porque eu tinha lembrança de vários detalhes do corpo dela. Da unha encravada do dedo mindinho do pé esquerdo, de uma verruga que ela tinha no alto da cabeça. Às vezes, mãe, lavadeira que era, deixava o lava-lava, o passa-passa das roupas alheias e se tornava uma grande boneca negra para as filhas. Um dia, nós penteando o cabelo dela, eu e minhas 4 irmãs, nós descobrimos uma bolinha no alto da cabeleira dela, aquela cabeleira crespa e bela. Nós pensamos que fosse carrapato. Uma das minhas irmãs, aflitas para livrar a boneca negra daquele padecer, puxou rápido a bolinha. A mãe e nós rimos e rimos do nosso engano. A mãe só ria, um sorriso triste, molhado. Mas de que cor eram os olhos de minha mãe? Eu me lembro também que às vezes, no final da tarde, a mãe sentava conosco na soleira da porta. E nós ficávamos olhando as nuvens nos céus. Ela puxava rápido uma daquelas nuvens, algodão doce, e enfiava rápido na boca de cada uma de nós. E a gente era pedido que não mastigasse as nuvens. Era como se a gente estivesse talvez engolindo uma hóstia. Mas de que cor eram os olhos de minha mãe? No tempo de chuva também a gente percebia. Lá fora chovia, cá dentro chorava. Lá fora chovia, cá dentro chorava. Nos dias de tempestade, a minha mãe, abraçada a nós na cama, rezávamos, queimávamos ramos e pedia a Santa Bárbara que aplacasse a força dos ventos. E eu não sei porquê, eu não sei se o barulho da chuva, se o choro da minha mãe, mas a gente tinha a impressão que o nosso frágil barracão balançava aos ventos. Mas de que cor eram os olhos de minha mãe? Eu me lembro também que tinha uma brincadeira preferida. E essa brincadeira ela era feita justamente nos dias de pouco ou nenhum alimento. A minha mãe se sentava num troninho, num banquinho de madeira. Era a brincadeira de que ela era rainha. E nós colhíamos flores que davam assim em volta do nosso barraco, e as flores eram colocadas nos cabelos, nos braços, no colo de mãe. Em volta dela nós brincávamos, dançávamos, sorríamos. E havia um momento em que a gente batia a cabeça, que a gente deitava no chão para saudar a grande rainha. Mas de que cor eram os olhos de minha mãe?
E atordoada com esse esquecimento, eu decidi que eu precisava voltar em casa, contemplar os olhos de minha mãe para nunca mais esquecer os olhos dela. Havia tempos que eu estava fora de casa, eu tinha saído para uma outra cidade para tentar uma melhoria de vida. Mas eu nunca tinha esquecido o valor da minha mãe, não só dela, mas de todas as mulheres da minha família. Eu nunca tinha esquecido o valor dessas mulheres na minha vida. Aliás, eu vou até mais longe. Eu nunca havia esquecido o valor de nossas ancestrais que tinham ficado na África. Mas por que então eu não conseguia lembrar a cor dos olhos de minha mãe? E atordoada com essa pergunta, eu resolvi voltar em casa. Eu precisava contemplar o rosto dela. E assim fiz. E depois de dias de viagem, uma viagem que eu fiz, que eu ia tranquila, mas ao mesmo tempo aflita. Tranquila porque eu tinha a impressão que eu estava cumprindo o ritual e que a oferenda seria justamente eu descobrir a cor dos olhos de minha mãe. E assim eu fiz. E depois de dias e dias de viagem, quando eu chego na minha casa e contemplo o rosto de minha mãe, vocês não sabem o que eu vi. Vocês não sabem o que eu vi. Eu vi só lágrimas. Eram tantas lágrimas no rosto de minha mãe que eu pensei que no lugar dos olhos ela tivesse rios sobre a face. Mas, no entanto, ela sorria feliz. E foi então que eu descobri. A cor dos olhos de minha mãe era a cor de olhos d'água. Águas de Mamãe Oxum. Foi então que eu descobri. A cor dos olhos de minha mãe era a cor de olhos d'água. Águas de Mamãe Oxum. Águas tranquilas, serenas, mas profundamente enganosas para quem contempla a vida só pela superfície. Eram águas de Mamãe Oxum. A cor dos olhos de minha mãe era a cor de olhos d'água. Águas de Mamãe Oxum. Águas tranquilas, serenas, mas profundamente enganosas para quem contempla a vida só pela superfície. E hoje, que eu descobri a cor dos olhos da minha mãe, eu procuro descobrir a cor dos olhos de minha filha. E às vezes a gente fica numa brincadeira em que os olhos de uma se tornam espelho dos olhos da outra. E nesse dia em que eu estava nessa brincadeira com a minha filha, quando ela jogou o olhar dela dentro do meu, e eu joguei o meu olhar dentro dela, eu escutei quando ela me perguntou baixinho, mas tão baixinho como uma pessoa que tivesse no momento de descobrir um grande mistério. Eu escutei quando a minha filha me falou: mamãe, qual é a cor tão úmida de seus olhos?